Quero ver um apelão. Pode encontrar, calma de lá, acho fácil. Quarantinho chegaram no pós-fácil. Tô xixi, uma nova pai, meu pós-fácil. Yeah, yeah, you know me. Why you late? Ei, quem é o olhado e papá? Yeah, yeah, you know me. Why you late? Every time you show me, I'm the boy. Bye.